chegar, meu bem, o momento é assim. Tudo pra mim, pra você, pra mim. Espanto, pavão, meu bem. Tudo que eu quero ficar, jogará, nada mais. E por favor, eu já não é nada. Receber a gente com todo carinho, com todo amor, e esse respeito que a cidade de Tereza tem com a gente sabe retribuir de coração, porque o grande Alfredo do Boxe Embora trouxe 30 anos a Dona Jorge, vou de sua cidade, valeu? E desde já dizendo que ano que vem tem mais 30 anos a Dona Jorge no Boxe Embora para vocês, e toda a área de Mineiro que curtiu a gente, foi gostoso, foi delicioso. Te agradeço de montão à Polícia Militar, a toda a diretoria do bloco, ao grande Ivan que breve até inaugurando o Trio com Adrenalina e com coração e não paga aluguel nenhum. Valeu? Olha a menina Eva, eu gostaria que a galera do Simbora chegasse pra cá.